Será que algum dia já pensou em realizar um sonho e deu errado? Pensou em ir atrás de um sonho e não conseguiu ir até o fim? Tem aquele sonho guardado na gaveta ou no caderno que não sabe de onde começar, ou que tentou executar, mas no meio da execução você desistiu? Sabe por quê? O escritor Barbosa escreveu um livro falando desse assunto, dizendo que a vida na realidade é composta por duas vertentes, o equilíbrio e o resultado. Essas duas partes são movidas pela emoção e a razão. Mas será que isso aplica-se na nossa vida? O que isso tem a ver com o fato de não fazermos o que deveríamos fazer? Descubra isso aqui comigo, nesse canal. Olá, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Mental Business. Eu sou Inácio Samboco, mais conhecido por Tsu, fundador da Mental Business. Hoje eu resolvi falar de um assunto que levou muita ou leva muita gente a não alcançar resultados esperados em sua vida. O fato de não fazermos o que deveríamos fazer leva ao fracasso, a não ter sucesso esperado. Mas por que que não fazemos o que deveríamos fazer? Para Barbosa, escritor brasileiro, a vida na realidade é composta por duas vertentes, como eu dizia no início do vídeo: o resultado e o equilíbrio. O resultado tem a ver com o que você quer conquistar: dinheiro, fama, emprego ou uma nova posição no seu trabalho. Agora, o equilíbrio tem a ver com tudo que te faz bem como um ser natural: a atitude, a sua saúde mental, emocional, os seus relacionamentos amorosos, conjugais, familiares, ou seja, tudo o que é realmente importante. O autor diz que o que acontece é que por vezes nós demoramos a descobrir que é melhor ter menos resultados, mas ter o equilíbrio junto de nós. Porque o equilíbrio te ajuda a ter qualquer resultado. Melhor ter o equilíbrio do que ter uma vida que não tem como voltar atrás com pessoas importantes da sua vida, porque você foi atrás dos resultados sem cessar, se esquecendo de viver o amor com a sua família. Mas tu, espera. O autor acrescenta: o melhor de tudo é ter o equilíbrio, os resultados juntos. Agora sim, não é? Mas o que isso tem a ver com o fato de não fazermos o que deveríamos fazer? O que acontece é que para você fazer o que deveria fazer, você deve ter a capacidade de tomar a decisão e ir em frente sem desculpas, diz o autor. Para tal, você deve treinar a parte emocional, a parte de saber lidar com as pessoas, a parte do equilíbrio. Você deve treinar a sua mente, pois você é uma pessoa movida pelas emoções de natureza. Aceitando isso para a sua vida, você já tem um ponto de partida. Deixar toda a preguiça de lado, negar a emoção e colocar a mente preguiçosa de natureza a trabalhar. Não é? A verdade é que pessoas ficam perdidas em meio a um tanto desperdício. O importante é posto de lado. O sentimento de frustração, insegurança, de desapontamento reforça o foco nos problemas e obscurece a possível solução. Ou seja, você foca no problema, o que nunca vai acabar, em vez de focar naquilo que não existe na sua vida, a solução. Portanto, é fato, com treino e persistência, você pode desenvolver um cérebro capaz de realizar aquilo que você quiser. Esse é o caminho. Treino, treino e treino para desenvolver um modelo mental 100% responsável por resultados e equilíbrios na sua vida. Só assim você vai fazer tudo o que deveria fazer. Mas, se necessário, procure um mentor, porque com um mentor ao lado, você terá que fazer querendo como não. Porque tens que dar justificação a alguém pelos seus atos. Dizer que por hoje é tudo, fique bem, sem se esquecer que uma mente vazia
É a oficina do diabo. Ocupa sua mente. Até a próxima.